Então, eu estarei passando para vocês o convite, e aí vocês podem fazer a inscrição pelo site que está lá no, no e-mail marketing. A inscrição é no site da FIEP. Então lá tem a... É totalmente gratuito, ainda tem um lanche e tem o certificado. Então, você só tem a ganhar participando, né? E com certeza a sociedade também, porque estaremos aí buscando forma de viabilizar os objetivos do milênio. Então esse era o comercial que eu queria fazer, mas é um comercial ligado à nossa causa também, né? Tá bom?